Quem tá ali fazendo o Boda, meu? Bem, deixem-me cá desligar aqui o stream para eu jogar contra o Afonso. Ainda não percebi se é o Afonso ou se é o... ao ser o Ross e o Boda que vão jogar primeiro. Acho que vão jogar o Boda e o Ross primeiro. Vamos cá comentar este match mítico entre um gajo da Jamaica e um gordo. O gajo da Jamaica é manda projéteis, o gordo de salto. Ei, aquilo foi o anti-air mais cómico que eu já vi toda a minha vida. E ele insiste, ele agora descobriu que é o normal, vai usá-lo com mais vezes. Com mais vezes, que bacurado. Vai usá-lo mais vezes, com mais frequência. Rose usa a Throws. Rufus não é um character para ser bem, para andar para trás e esperar normalmente, principalmente contra characters com projéteis. Se tiverem projéteis é lixado para o Rufus ficar atrás e deixá-los vir, portanto, mesmo que ele tenha vantagem, é um pouco forçado a ter que atacar. No entanto, este match não é tão mau quanto isso para o Rufus. É questão de eu ver quando é que o DJ perde charge, down, e pode saltar em princípio. Até porque o Dive Kick, se não estou em erro, corta o slide. Mas posso muito bem estar enganado. Provavelmente não corta, porque se um jab corta o Dive Kick, o slide também deve cortar. Randy Mix me sai. Boda claramente não está habituado a jogar contra um character idiota como o Rufus. Quem está habituado a Super Turbo não está habituado às palhaçadas dos Jeff Kicks. Completamente random, aquele me saia. Foi um normal. O Ross certamente não queria ter sacado aquilo. Deve ter andado para a frente e errado no kick. Não sei porque tenho a impressão que vai ganhar este match. Mas posso estar em erro. O meu português está muito bom mesmo. Completamente random de novo. Ainda não percebemos se o Rod está a oferecer o round ao Boda ou não. Vem um EX Messiah cancelado ainda para descer. É tão certo como chama João. Não foi preciso. A usar o Tendon Engine do Rufus. Esse aqui vou ter que jogar contra Gen. Um match interessantíssimo, que só por acaso está bem a favor do Blanca, mas como eu jogo mal, não há nada garantido. Bem, até o Raisita teve problemas contra o Gen merdoso do Cian, portanto, mas ganhou lá mesmo, ou não? Ah, ganhou a última. Acho que foi um pintinho. Não é asneiro, o gajo pode dizer pinteiro. Esse já estou farto de dizer caralho e tal, portanto não há de ser perigo, não é porque pinteiro. Let's see if you can win this time, man! Dê-me um segundo, por favor, volte já. Para não sobreviver sem mim neste próximo ano.
Bem, show de volta. Não se perdeu nada, é o Hulk fazer ganhar DJ. Achei complicadíssimo. O que é que o DJ pode fazer? EX-Beats. O que é que ele não está a fazer? EX-Beats. Excelentes links de Rufus, perdão, de Rose, algo que ele nunca acerta. Claramente sinal de que ele não está nervoso. Cheira-me a X-Mas, claro. Que giro. E tentou aparecer, mas foi lido. Que nem um livro para bebés. Que saltar, mas a levar com um random down forward MK do Rufus, completamente random, não havia qualquer razão para fazer aquilo. Range lixo, demasiado próximo, anti-air não é de certeza, não se percebeu, mas isto é a prova de que neste jogo um gajo se for random ganha muita coisa. E agora vou jogar contra o Afonso, portanto vou desligar esta palhaçada. É só o Afonso entrar. É só o Afonso entrar na sala. Deve estar o Rosa a mandar-lhe um invite, suponho. Epa! Estou ansioso! Joguei da coisa! Ansioso! É um gajo contra o qual eu nunca jogo. Nunca. Raríssimo. Raríssimo jogar contra o Afonso. É aquela pessoa que é pá, jogo ele para aí, sei lá, uma vez cada 8 meses, mais coisa ou menos que eu. Olha, ninguém está a mandar, ninguém mandou um invite ao Afonso, ao gajo está a dormir. Afonso, Network Battle. Ah, já está. Bem, deixa cá de jogar esta palhaçada. Eu bem gostava de comentar o match e insultar o Afonso ao vivo, mas não pode ser. Ah, está a Akuma a fazer comentários idiotas no chat. Normalíssimo. Mas não vamos falar de totós hoje. Vamos preocupar-nos com o torneio. E com licença. Rawr! Rawr! Yeah! Nah! What? What?
It all comes down to this. Fight! And with that, the fight is officially underway. The fight has finally begun. Which one of these two will emerge on top? Not quite!
in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter. Aviso do Sky. Your microphone is really quiet. Espetacular. Aniki contra Roz. Achei que vai vir isto em grande. Este match, por acaso, só por acaso, é a favor do... é a favor do Zangief. Mas é por muito pouco. É só porque o Zangief tem muito melhor maneira de lidar com os back kicks. E tem poucos correios, portanto, para o Rufus entrar é um martírio. Mas mesmo que entre, não se pode pôr a fazer muitos poucos, para se fazer item firms, porque se forem bloqueados, pode levar com 360 no meio. Calma, o vosso que eu tenho a propósito. Creio que o Aniki já fez o download. Estava a aquecer. Peço desculpas, estou demasiado concentrado. Isto está a ser, por acaso, um bom match. E eu estou estupefacto a ver-o jogar com calma, a ver o Ross a tentar apanhar o Aniki com o sweep. Parecendo que não, é um dos melhores pokes do Rufus. Parece ter pouquíssimo range, mas não, tem um range correto. E é uma das boas maneiras que o Rufus tem de fazer outpoke. É uma série de characters, incluindo o Sagat. Ele devia estar a saltar ainda um bocadinho mais longe, provavelmente. Não, isso já é má ideia. Ele saltar um bocadinho mais longe, consegue tocar com o Fury sem comer com o Lega. Aquela distância é boa. Bem, eu nunca na minha vida vi o Ross jogar tão bem. Mas eu também já fiz muito, eu já fiz muitos matches contra o... Houve uma altura em que eu, o Ross e o Aniki fizemos uma série de matches uns contra os outros entre nós e portanto o Ross recebeu um certo level up, mas entretanto não estava a olhar para o tempo, não podia estar. Se tivesse, não estava com aquela calma agora aqui no fim, em que ele podia ter feito o ultra depois de bloquear o EX SPD o EX Green Hand do Zangief. Mais que não fosse, mesmo que o Zangief bloqueasse, em princípio comia com chip damage suficiente para ficar abaixo, digo eu.
Survival of the fittest on a global scale. Who among the challengers will get to the top? Ah, o match em questão. Estava aqui a dar uma vista de olhos no chat, mas isto está muito silencioso. O pessoal no chat está muito caladinho. Este é o stream menos hype de sempre. Ross, creio que mudou a cor. Se calhar é impressionante, mas eu não me lembro dele estar de cor de laranja. Pode ser uma vantagem, porque no fundo se com a cor do sol. Está a descobrir da pior forma que o Lariat vai sempre para a par dos jumpins todos. Tem que fazer um jogo completamente grounded. Ele está com as expressões barilas inglesas completamente no chão. Ah, devia ter feito safe jump. Não fez. Aqui foi bom. Estava a ver se fazia bait a um SPD. Dizem que os jabs cancelam-se. Não há espacinho no meio para meter um SPD. E aqui era um punish como deve ser. Não era aquilo. Não era aquilo. EX Green Hand bloqueado. Ih, cá está. Ah, não. Start up com 3 é muito bom. O Anakin ainda recuperou o tempo. Agora já estou a perceber porque é que ele escolheu o Ultra 2. O problema é que o Anakin não vai ser assim tão totó ao ponto de andar a fazer layouts o tempo todo. Mesmo que faça, ele pode enganar. Se vai utilizar a versão dos kits. É bastante mais disponível do que a versão de Punches, portanto, faz bait com os kicks, obriga o Rosa a usar outra e a ter com Punish a seguir. Sem medo, Luís Xavier usa a sua agressão fantástica. Francisco, salta a comer com o EX-SPD. Vai fazer EX Messiah, vai. Vai, não vai por aí. Ao menos este match foi espetacular, ao contrário do meu. Essa é a grande diferença. Este match foi o Aniki jogar sólido. Absolutamente sólido. Agora é Biohazard contra Cupo. A grande questão é como é que o Cupo está lá em cima ainda. acho que é uma questão importante que temos que colocar. Porquê que o Cupo ainda está ali? E porque alguém o tire dali, por favor. Vamos ter agora Biohazard contra Cupo. Muito sinceramente, estou bastante ansioso para ver o match entre o Knekas e o Alvaro. O Valkyrie-sama! Peço desculpa, tenho que fazer ready. Estava distraído. Para variar. Já enviaram um invite ao cupo? Ao CERZ. Rosa, já sabes que tens de ser tu a fazer ready, eu não faço. E já agora, Rose, confirma aí que me estás a ouvir, porque quer dizer, estou a falar, mas...
Lima e Miss Win com o sotaque do Porto. Sim, ouço. Estou a ouvir-te. Nunes do caralho. Essa do Nunes é bem irritante. Já está tanta gente no stream. Perdão, na sala, no lobby. Isto demora 2 anos a passar. Não, nem 0.1. Eu não comento nem. Eu não jogo 0.1. Aquele gajo é tão bom demais. Não há aquela resposta. Pelo menos que sei lá, não há um insulto qualquer. Mas não há nada. Não jogas nem 0.1. Epá, foda isso. É muito bom. O Coop Fight Viper, suponho, e o amigo Biohazard de Seth. Dois characters brutalmente fortes no AI. Para mim este match é completamente 5-5. Isto é justo de ver. Cheio da LED, lá se ocupa, para sacar a pornografia. Mas tirando esse detalhe, é indiferente, lá está. Seth, com o seu Cannon Engine completamente broken. Um move que dá mais 19 on hit. Portanto, podem meter o que vos apetecer a seguir. Claro, depende da distância. Pelo quanto mais longe, menos para a advantage dá. A uma certa distância não dá para meter um jab. Mas isso não interessa. Isso não interessa. Dá sempre muita pena. Dá pelo menos, normalmente, 7. Que é uma normalidade. Vai Hedgehog não avança, não está a querer entrar e faz ele muito bem, não tem razão nenhuma para entrar de forma agressiva. Se bem que agora está a sair com mix-ups, conseguiu meter um throw. Será que vai dar a fazer chip damage? Vai, não vai, mas provavelmente tem que fazer um shoryuken depois aqui. Depois dos steps. Tem só que um palhaço qualquer a pular no style, vamos ver quem é. Atravessa. O quê? Diz-me Leonardo que Thunder Engine atravessa Burning Kick e é imune a Fireball. Se é imune a Fireball, eu sabia. Agora, aqui atravessa Burning Kick é ridículo. Vamos voltar aqui ao match. SPD. Afinal, o Focus e eu não consegui meter o EXCISE, mano. Provavelmente não serviria de grande coisa, mas é muito difícil reagir se a partir das coisas. Portanto, mesmo que ele quisesse, ele até podia ter metido um Ultra, mas lá está, não é o Robocop. Este pessoal não dá para. Não, este pessoal, quer dizer, ninguém consegue reagir. Nem que seja Guess, ninguém consegue reagir com o Ultra e certas coisas. Biohazard a tirá-lo do corner, o que eu não sei. Tendon Engine, lá está, como puderam ver, não tinha frame advantage suficiente para ver o que é que fosse. Kupo insiste em usar usar o Thunder Knuckle como se fosse um Shoryuken normal, que é mauzinho, vá lá. Mas mesmo assim, ganhou o match. Não houve nada especial a comentar sobre este match. Isto é. Shit going on. Everywhere. It's fucking crazy, man. Fucking crazy. É Burning Kicks e saltos com Dive Kicks e depois o outro faz o Thunder Knuckle do nada e como ele come com ele e depois o outro salta de novo e come com EX. EX Burning Kick. E depois EX Seismo e. All over the place. Sem dúvida alguma que este match, para qualquer, vá lá, palhaço, que eu gosto de ver coisas a mexer, é um match, aí eu vou dar fixe, mas para qualquer adepto de fighting games, daqueles hardcore, este match é absolutamente horrível.
que eu garanto-vos que eu pego em dois dados, lanço-os e estou-me a divertir exatamente da mesma maneira. Há slot machines mais divertidas do que este matchup. Não é pelos jogadores. Não é pelos jogadores. Ahá! Agora sim. Um pouco de divertimento. Um pouco de vá lá, de solidez. Reparem bem. Cooper é um perfectionist. The battle has begun. Mas não é. Não acredito. Barra Hazard, dar o seu melhor. Na medida em que não usa down. Down back é uma parte feia do stick, ou do run, se for autorizado. Ainda foi com 21. Gostei. Será que vai bloquear? Claro que não vai. E não vai bloquear de novo? Claro que não vai. E. Ah, mas já perdi o pé. O Hazard só tem um defeito. É só um, mas é o suficiente para perder muitos matches. Não bloqueia. Não sabe o que é bloquear. Será que ele vai começar a bloquear agora neste round? Neste próximo round? Vamos ver. Por agora está o ataque. Neutro. Ataque. Ataque. Muito bem. Combo nos falha. Isso é positivo. Mas no que toca a defender. Ah, tem o Valdo. Jogador de muito pouco paciente, estes dois. Um sempre aos saltos. E o outro. Agora estamos no mesmo pai, mas o outro também não gosta de fazer. Oi! Tap! O tap a passar por baixo. Eu gostava de ter tempo de comentar o match, mas é que eles estão a ser tão random. Não me digam que estão a pensar a fazer. Portanto, cada um deles está a jogar completamente desligado. Daqui a pouco está a fazer. Meus amigos, não sei se vocês já pilotaram um avião, mas há um botãozinho para lá que se chama Autopilot. É exatamente isso que nós temos a assistir. Agora estão a pensar os dois, então, Autopilot, começou o Autopilot e não, volta ao normal, não, Autopilot, Autopilot, Throw, Dash Forward, Empty Jump, Thunder Knuckle, gostei, por acaso gostei. Foi a primeira coisa que eu vi que tive fazer que achei que realmente foi inteligente. Bombei, meteu no canto o Bar Hazard, não foi paciente, foi bem ganancioso e ter feito um base ao Thunder Knuckle e ter metido super ultra ou whatever, mas não. Aliás, um combo normal provavelmente teria servido e agora está a comer com um comeback. E Cook não fez safe jump, que era free, e se calhar vai perder, será que vai? Vai, vai, porque fazer Burning Knuckles a toda hora, parecendo que não. Não é propriamente safe. Burning Knuckle é safe on block, note-se, mas não tem frame advantage suficiente para meter o que é que seja a seguir e safar-se, a menos que metam um EX-Seismo, como é óbvio. Mas a jogar contra Boxer, Boxer mete um jab a seguir sem problemas nenhum. Quem é o Leonardo? Muito bom. É o Da Vinci que está a assistir aos jogos. Aí, se isto fosse Ibuki, é que realmente o Coop não usa um character que envolva, tipo, ficar parado e pensar no que tem que fazer. Saltar, mandar bonecos, saltar, mandar burning kicks, saltar, saltar. Fazer coisas, agarrar botões no ar, saltar, cair ao chão, fazer o reversal, rápido, rápido. Não pode ser, meu. Pode ser um gajo que tem de ser calmo, tem de respirar. E depois jogar. Se for sempre a atacar, à bruta, à canzana, não rende, não rende. O que eu também sei, o que está a alegar, isso é certo. Jogar contra ele também deve ser espetacular. Pumba! Tap na boca!
random Thunder Nipple, completamente random. Um grande story de bio, perdão, de cubo, não se passou nada a seguir. Está lag, gostava de lembrar que está um lag absolutamente horrível, mas merda. Vocês calhar não notam tanto no stream, mas está, não é pouco. Eu coloquei no break. O que é que faz com isso? Vou gostar deste exercício, por acaso gostei. Isso não funciona sempre, meu amigo. Eu não há de bloquear a certa altura, digo eu. Portanto, se calhar, começaram a vir a outra tática. Shenanigans de Viper. Ih, streams bem catitas do Biohazard. A mostrar que o Boxer tem uma execução easy mode. Ah, não, desculpa, era suposto dizer que sim, foram links competitivíssimos de Boxer. É lindíssimo, aliás. Nenhum deles é o One Frame Link, nem sequer tu, mas. Parece que são lixados. E cá está. Será que ele vai fazer algo inteligente? Não. E perdeu. Assim se perde um round. A ser random. Já está, outro. Epá, eu não estava nada à espera daquele Thunder Knight, nada. Não pareceu nada que não fosse acontecer. Já está outro. E outro a seguir. E outro, Bob! Já está! Doesn't give a fuck. Eu acho que ainda vai usar mais porque tem life food. E enquanto ele tiver life food, já está. Throw e a comer tempo também. E também prova que o Bob Hazard está-se bem a cagar. Oi, oi! Quem é que já vem um Thunder Knight? Querem apostar? Então agora vai ter começado a fazer um Thunder Knight. Quanto é que querem apostar? Vamos apostar? Vamos? Vamos apostar? Oi! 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 Much fight money! Viper wins! Não, estás a falar a sério, estás a usar. Estás a gozar, não estás? O gajo não fez rewire. Rewire ao Stitzer ali. Fazer B-Link para sacar aqueles 3 frame links. Lá, ia aparecer. Quero gozar. Bem, quem é que é agora a jogar? Vamos cá ver. Tunecas contra o Baque. Era isto que eu queria ver, meu. Isto é que eu queria ver. Isto é que é um grande match. Rose. Que eu espero que ele vá de Rose contra Gogan. E é verdade, o Biohazard vai jogar contra o Afonso. Que é algo que eu estou ansioso para ver. Vai ser fenomenal. Vai ser tão bom. Ah, aqui, mas vão jogar já, é? Vamos começar com os losers primeiro. Não, olha, o Tuneca já entrou, portanto. O Logista vai jogar primeiro o Tunecas contra o Baque. Biohazard passou mesmo da TSA, não pode ser. Esqueceu-se que foi parar o loser. Não, não deve ter sido rage quit, ele ainda demorou um bocado a vazar. Mas vamos fazer estes matches primeiro e se ele entretanto não aparecer, já. Deduzimos que não está cá. Eu também não o vejo no stream.
Portanto, ou caiu por obra e graça do Espírito Santo, ou então vazou mesmo. O Baki não consegue, connect, mas ele agora entrou, passou ali. Mande-lhe invite, dá-me um segundo. Oi, deixa-me cá fazer, Bruno. Graças! Este computador é complicado. Eu não sei se tem para aqui o Obake, deixa-me ver. Obake, Obake, está aqui, está. Como é que isto se manda invite? Se calhar estúpido. Send game invite to friends Obake. Que não é Obake, é? É Obake. Ah, já recebeu. Está bem. Obake, também conhecido como Bakemono, ia ser quicado pelo deus da PSN. Porquê? Não faço ideia. Não sei o que está a passar. Eu mandei invite, mas ele aceitou outro invite qualquer que não foi o meu antes, digo eu. Não sei se é dos invites que está a haver problema. De todas maneiras, vou-lhe mandar mais invites. Ups, enganei. Aceitem os invites do mestre. Aceitem os invites do gajo que percebe alguma coisa disto. Se o Oba quer desaparecer depois disto, quer dizer que não está, pois. Não está. Não, não está a funcionar. Portanto, o Oba é desqualificado. Epá, não. Eu quero que o Oba aqui jogue, pelo amor de Deus. Arranjem solução. Go Diet. És nojento, Aniki, és nojento. Entretanto, o Tonecas entrou, mas passou logo a seguir, porque deve ter percebido que ainda não está lá o Obake. Portanto, se calhar, deixávamos o Obake e o Tonecas. Não, mas é que eu queria ver este jogo, meu. Eu quero ver este jogo. Eu não queria que eles jogassem noutro sítio. Também não conseguiste? Mal, vai-se criar outra sala, é? Não desapareceu. Vamos ver se o Abaque também consegue entrar. Está complicado. Entrou também assim, mas eu estava à espera que entrasse o Obake primeiro, eu tenho prioridade. Queria era ver se eu aparecia, mas ainda não ouvi aqui no stream ele entrar. Não vale muito eu entrar se tivermos que criar uma sala nova. Já agora vamos ver se também consigo entrar. Se eu conseguir, quer dizer que o problema é mesmo do Obake. E creio que lá estão os dois. Espetacular. Finalmente vamos ter um match do ano. Gouken contra Rose. Quantas vezes já se viu este match num torneio importante? Este ano ou ano passado? Nenhuma. Nenhuma vez. Porquê? Porque isto nunca se vê.
Primeiro porque ninguém usa Gogan. Absolutamente ninguém. Zero pessoas usam Gogan. E apesar de ainda haver umas quantas que usam Rose. Lá está, ninguém usa Gogan. Portanto, não é um matchup que vejamos com alguma frequência. Mas é um matchup que eu quero ver porque... Não tem nada com matchup. Desculpa. É mesmo só porque quer ver o Obake a ganhar ao Tonek. Cala-te, né? Fecha-me já o stream e nem sequer me deixar ouvir. Se faz lag. Fecha-me já essa merda. Isso faz lag. Isso não pode ser. Depois ficam com breaks e o caraças. Mas é fazer mute, hein? É desligar mesmo. It's the battle of the century. Fight! Já está. Italiana contra japonês. Chamo a anti-air. Fogo. Fogo em saber que alguém sabe usar anti-airs neste torneio. Já está, o Baki a ser trollado por Neutral Jumps, Neutral Jumps, Neutral Jumps, Throw, uma tática que eu também uso com Blanca e que funciona na rotação. Porquê? Porque sim, porque funciona. Oi! Algo normal, aquele padrão que o Tonekas usa com alguma frequência para meter Demon Flip Throw. Sempre que ele faz um Demon Flip ou um salto, igual daqui faz outro Demon Flip, quer dizer que vem o Throw. Está. Neutral Jump Fierce. Um dos moves mais patetas do Street Fighter 4. Foi. Bom é para descer. Não sei se o Obake teria as reações. As reações. Se tudo de queimar. Não sei se o Obake teria. Reflexo suficiente para responder àquele EX Shoryuken do EX Palm do Gogan, mas um bom FAD assim. Mas estou a falar de algo que se passou há 15 segundos atrás, não sei lá. Big Throw. Isso foi um bocadinho mal feito. Isso foi um bocadinho mal feito. Porque foi completamente telegrafado. Cá está! Demon Flip para outra ponta do ecrã. E pronto, Punish já foi. Au! Não sei se aquilo foi propositado, não faço a mais pequena ideia, mas também não estou a ver que outra motion é que ele possa ter feito para trás. Com o Ki. Não estou a ver um overlapping, portanto. Se aquilo não foi propositado, também não sei o que foi. Vai ser estranho. Vai para o Perfect? Não, não vai. Poked. O Obake não está a tomar atenção ao sweep do Gogan, que lembro, que sai em 6 bancos, fica menos 3 on block, é completamente estúpido. Exatamente, ultra 2, já devias ter usado antes, e agora não vale muito a pena. Não, não vais, pois, não há maneira de entrar. O Obake está a perder a paciência. O Obake tem que ganhar isto, mas de uma maneira muito simples. Primeiro, pokes. Como se pode ver, o Tonek está ali a mexer que nem um maluco. Mexe, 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 quer descer. E o Obake devia perceber que a melhor maneira de ganhar a Gouken, em primeiro lugar, era ele usar mais o Standing Roundhouse, porque aquela merda evita... Acho que é o Standing Roundhouse. Há ali um deles que evita os down moves. Portanto, é algo que ele já devia estar a fazer há não sei quanto tempo. E devia ganhar isto de forma lame. Não era aos saltinhos ir atrás dele. Era, não digo que seja com projéteis, mas era manter ali uma distância tipo sweep distance em que conseguisse dar pokes e fazer anti-air para não deixar saltar. Tão simples quanto isso. Não dá para Gouken entrar com o Demon Flip, porque o Rose consegue sempre papar o Demon Flip com o Grab. E o Grab apanha, inclusive, é o Parry. Aéreo, portanto, Gouken saltar para cima de Rose é algo que não devia acontecer nunca. E mais que não seja, também tem EX Spiral, não vale o diabo de zelos.
Portanto, devia estar ali a jogar sólido. Coisa que ele estava a fazer contra o Afonso. Deu-lhe um xiripitizinho de random, que também é preciso. Ser agressivo e tal. Mas neste match devia estar a jogar mesmo sólido, mesmo aquele lane. Do que é que eu preciso? Que não estou a ver. Boa pressão, agora não deixa saltar, saltou, deixou saltar, não tenho ideia, eu só tenho feito crouching fierce, tenho que estar atento ao salto, tenho com pressão, dá-lhe espaço, deixa saltar, crouching fierce, ele está a saltar, está no canto, ele vai tentar saltar, agora, exatamente, ah, não faço isso.